Fui rechagado em trancado no curral esperando Daniel com sua equipe de aqui da mão. Aí, sagadinho, olha eu aqui, sagadinho, boi bandido. Olha o boi sagadinho, tá nervoso. Olá, Daniel. Aqui da banda, prepara com tua equipe que o boi tá trancado. 17 de abril, você me prometeu correr o boi. Me responda aí, meu parceiro, se tá confirmado, o boi tá no curral. Deu muito trabalho. Foi pra manga, quase que eu não consegui trancar, mas consegui hoje, trancar ele agora hoje. Então tá aqui pra vocês. E aí, boi rechagado, entregado. Se Deus quiser, vamos organizar aí. O boi não tá brincadeira não. Quando ele pega esse tempo de rana, ele fica nervoso demais. Agora, sagadinho, boi, puxa a mão, sagadinho. Puxa. Ô, boi.